lado. Estamos aqui na região do Mato Grosso do Sul. Acabamos de passar a Aparecida do Taboado, sentido Porto Velho, Rondônia. Vamos mostrando um pouquinho para vocês aí dessa viagem aí, ó. Tá eu e o nosso amigo Jefferson ali e a esposa dele. Galera, desde já peço para você aí, quem não foi inscrito do canal, se inscrever, deixar aquele like, entendeu? Precisamos muito daquele like ali, porque o YouTube aí conhecer que vocês estão gostando do vídeo aí, né? Pra ficar chique, bacanizado, a gente sempre tá podendo postar vídeo aí, ó, pra vocês curtir um pouquinho aí, né? Tá tendo muita queimada pra cá, galera. Você vê que tá muito seco pra cá, ó. Muito seco, ó. Sol que escaldante mesmo aqui, ó. É um sol que queima mesmo e... se tiver um motivo pra dar uma fagulha no mato, vai pegar fogo mesmo, entendeu? Tá muito seco, galera. Muito seco. Dá dó dos gados aí, que eu passei numa área ali que os gados tava até correndo. Olha ali, ó. Eles ficam tudo no canto ali, ó. Eles ficam em multidão, porque se acontecer alguma coisa, parece que não, mas o bichinho sabe. Se acontecer alguma coisa, o bichinho já vaza, né? Desculpa que eu tô um pouco gripado aí, galera. Aí, então de vez em quando vai estar aí uma tocinha aí no meio do vídeo aí, mas não liga não. Tava lá pro lado do sul, lá peguei uma gripe lá no sul lá, por causa do frio. Frio e chuva, chega pra cá, essa mudança de tempo aí, né? Aí já complica a gente aí, né? Já quero agradecer cada um de vocês aí que está sempre acompanhando o vídeo aí, né? Sempre dando aquele like, favorecendo o canal aí, né? Poder aí compartilhar com mais gente aí, né? Pra gente tá podendo postar. Porque desanima, viu, galera? Tem hora que desanima aí. De vez em quando a gente posta um vídeo aqui, outro vídeo ali. Não é com muita frequência, né? Mas... postar um pouco de vídeo com mais frequência aí pra você estar assistindo aí, porque quem tá em casa aí gosta, né, de ver as estradas assim, né, uma imagem boa dessa daí, né, uma qualidade de imagem boa dessa daí pra assistir em casa, fica top. Quem tá em casa aí se sente que tá dirigindo o caminhão, né? É top de linha, né, galera? Então, acabamos de passar ali Aparecida do Taboado. Tem chão pra rodar. Preciso chegar lá em Porto Velho, no máximo no... deixa eu mexer aqui que tá meio ruim. No máximo no domingo à noite ou na segunda de manhã. Domingo na segunda de manhã tem que estar lá pra descarregar. Tô carregado de verdura, né? Então, verdura pode ficar perdendo muito tempo, né? Então a gente tem que dar uma acelerada aí, adiantar bem o dia. Acordar 4:30 da manhã, 5 horas, pra viagem render, né? Eu tô fazendo um teste que suporte novo aqui. O suporte é até legal. Você vê que a imagem não treme, né? Fica bem estabilizado aí, que é... vocês não se perdendo, não ficar tremendo.
Que paisagem top, né? Então meu suporte é esse aqui, ó. Comprei suporte aí pra poder tá gravando, tá vendo? Pra ficar chique, bacanizado. E essa é a visão da Jamanta. Aí agora eu vou colocar vocês aqui pra vocês estarem acompanhando. Mal-assombrado, negócio de Mato Grosso. Vamos que vamos, hein, galera? Vocês vê, tem uma fumaça junto, ó, tudo queimado, ó. Prestar atenção, o céu tá meio cinza, tá esquisito o céu. E vamos que vamos.
tendo pouca visibilidade, então a atenção agora é redobrada, né? Agora tem que tomar muito cuidado. E a pressão, esses farols de hoje aí cega a gente, né? Tem um pessoal que anda com farol alto, o farol de milha ainda ligado. Acaba de lascar a visão da gente. Till the moon's high.